ligado. Estamos prontos. Vamos te receber no fim desta volta.
parando nesta volta. A melhor volta deles é de 1:28,0. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:27,6. Atenção, pessoal, o carro está saindo. Combustível para cerca de 2 voltas.
5 minutos para acabar. Nesta volta. Nossa melhor volta até agora é de 1 minuto 27,3. Estamos em 18º no sensor de velocidade, 325,1 km/h. Thank you.
Esquentar o carro nesta volta. Vamos testar as marchas. Passe por todas elas se puder. Parece estável por enquanto. Não esperamos chuva. Fique de olho nas luzes. A sequência de largada vai começar assim que o grid se formar. Prepare a embreagem. Carro de segurança, sem ultrapassagens, reduz o ritmo. Mantenha a diferença de tempo positiva enquanto entramos em formação.
distância do companheiro de equipe atrás de você é de 10,2 segundos. Ele está com pneus macios novos. Está em 14º. Sobre o companheiro de equipe é de 4,8 segundos. Ele está com pneus macios novos. Está em 12º. O tempo na última volta foi de 2,4,0. Safety car nessa volta, safety car nessa volta. Mantenha os pneus quentes e não pode ultrapassar até a linha de cronometragem. Mantenha a posição até a bandeira verde. Thank you.
apenas energia de sobra. Use o botão de ultrapassagem. Chegando na hora da parada, você vai de pneus macios. Foi ativado. O DRS agora está ligado. Está aberto. Certo, venha para os boxes no fim desta volta.
Bandeira amarela virtual. Bandeira amarela virtual. Reduz a velocidade imediatamente e mantenha uma diferença de tempo positiva. Pronto, sai agora. Vai terminar, mantém o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando, espere a bandeira verde. Por favor, force mais o motor. Estamos duas voltas acima da meta de combustível. A diferença de tempo para o carro de trás é de 10,1 segundo. Restam 5 voltas de combustível. Certo, a diferença à frente é de 1,7 segundos.
Hoje já queimamos nosso excesso de combustível. Logo voltaremos à meta. Não espere demais para diminuir o giro do motor. De combustível. Nossa diferença com o carro da frente é de 9,8 segundos. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em alguns segundos por volta. Continue assim. De tempo para o carro da frente é de 10,0 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 10 voltas. O tempo na última volta foi de 1,28,9. Você está perdendo um décimo por volta. 3 segundos serão adicionados ao seu tempo no final da corrida. Agora o tanque está vazio. A diferença com o carro da frente é de 8,7 segundos.